Salve família! Resmar, Punga MC, pica nos pica! Antes não começa a vir, família, inscreve-se no canal, ativa tudo o sininho e toda a notificação para você ser notificado. Antes não começa a vir, família, como esquece de comentar qualquer coisa no comentário. Só eu comento, qualquer coisa, põe um comenta no comentário, vou livre para uma opinião, aquele que bobo quiser, família. Então estraga no comentário, estraga naquele like. Família, chame-me presente em nosso novo energético que se transformou de fazer filme na Cabo Verde. Uber, família, Uber é que é o melhor que vem em Cabo Verde. Fica ligado, família. Não se fechar o boca de zona, é só chegar no Leonel Domingos Club. Bem, o pai, o Uber, o baby, o seu pai é um treino, ou seu pai é um caminhar, ou seu pai é um vibe, um qualquer cena. É com o Uber, família. Mais perto de boa e rápido. Você é uma Uber, seu sucesso no mundo inteiro. Então, acabou esquecendo de Uber, então, ok? Então, família. Cima você, não sei não falar hoje de um assunto muito polêmico na rede social que envolve Seba, que envolve Lisandro Cucci. Cima você, Lisandro Cucci é um jovem que sempre foi tio rebuliço na Cabo Verde inteiro e na Palop inteiro. É um jovem que ainda cantava mais na francês e ganha fama através do Yves Kiris lá na França, que foi o seu sucesso com essa música única, que ele é bem conhecido na França. Nunca sei se não sei o que, mas ele fala seu francês e seu fluente lá na França. Então, acaba lança aquela música também, nova música e Karma, versão crioulo. E tem versão francesa que foi a primeira, e lança em versão crioulo, que foi seu sucesso, Se dá conta quase com 3 milhões de visualizações no YouTube e ultrapassa aquela versão francesa. Então, pode esse trabalho que lança em português, em crioulo e assim, fazer consumir para públicos de Cabo Verde, Angola, Moçambique, Guiné, whatever, tudo que é esse país, então. Então, Lisandro Cucci, se você atua lá na América, sabe o que passa. Mas aqui o problema que dá entre ele, Seba, rapaz de música e técnico de som, dá o problema que ele pifla no ar. E Seba fala nunca mais, é que está trabalhando com Lisandro Cucci. Mas Lisandro Cucci, você pensa, ele é Michael Jackson. Então, família, furiva, Seba tem um histórico, todo artista que vai, que vai cantar com ele na América, depois, essa vez tem um treta, não sabe para um monte. Coisa que está passa entre as lãs bastidores. A mim que sei, mas aquela coisa ali sempre fica prejudicial para toda a parte de artista. E é uma coisa que nós também não temos que ver na borda, dê nossa opinião. E fala um pouco se isso passa realmente entre as duas. E se me gostaria de avisar no Cucci, um jovem que está feito sucesso. Muitas pessoas que têm conhecimento de tua música que tem. Porque tem tua música que pessoas que conhecem. E então, estive lá na América, onde queria bom show. E a ele está falando, mas tive problema de som, falha de som e única música que sem direito e de pessoas se te reclama. Por ser um problema de som, às vezes está ouvindo naqueles grandes eventos. Tira na Cabo Verde, na grandes eventos, também botou hoje um problema de som. Fudido, que até nem para o artista canta. O artista está sair frustrado, ele é como conseguir entrega máximo e a ser público, entende? É complicado. Então, sei lá, seguindo a flow, que eu falo mal de artista, que eu falo mal de artista, joga dinheiro com isso. Sim. Então, por isso que um monte de artistas acabam e perde vontade de trabalho, acabou. Então, aquilo. E parte de Lisandro. Se Lisandro fazer alguma coisa aqui, que era certo, ou alguma coisa que era direito, então, esse zero, nós temos que dar junto para nós falar. E se vai, quando fala de rapaz que é bom de ganhar dinheiro com o bode, ganhar dinheiro com coisa, nós tudo nós ganhamos dinheiro com o companheiro. Se que era certo, até fica aí entre nós. Se der um problema entre nós, até fica aí nos bastidores, ninguém até fica para saber. Coisa que passa realmente, não sempre, e contratante com o artista você tem uma relação bom. Às vezes, esse tipo de relação bom, mas na hora de fazer negócio, na hora de um termo, alguma coisa que te acorda direito para um artista da grande coisa, aquele que é outro, que está a ser como o artista crê. Então, aquele que te acaba aquele treta, então é um pouco desvio. E manda Lisandro, com games de som, para o check sound, sete horas, esse boy, esse que entende com o companheiro. Esse que entende que o Lisandro cria, Lisandro que entende que o cria. Você entende? Então, lá que hoje um pouco de falha, da piritura, alguém que vai festa, desculpa. Que é que desculpa de coração, de coisa que passa, a mim fazia máximo, me promovia máximo, com tudo amor, com tudo vontade. Lisandro tem talento, sim. E que outra foto com ninguém na América, por morrer, estava chateado. Mas aquela foi uma coisa de ele com alguém de som. Começava na porta, tá controla a porta com dinheiro, com bilhete. E houve um falha naquela parte lá. E tá pedindo tudo alguém que vai festa, desculpa. Tá pedindo desculpa mesmo.
da pedir desculpa e nos turcos ali na live de nesse momento que baixou que crê serinheiro de volta ou que crê serinheiro de volta que só contente para não falar na privada da del serinheiro de volta, ok? Da del serinheiro da pedir tudo alguém desculpa, falha que foi de meu, falha foi de engenheiro de som. A minha para fazer rabulifo, para divulgação. Ok, gajo, está na bom hotel, é tratado direito, tudo foi direito. Só que falha foi na parte de som, que nunca até entende, que me contrata, que é a mesma equipa de som, que é o mesmo gajo que faz som para Calema, que faz para Negato, que faz para Soraya. E gajo, antes de ser moco, é da ser para duro, coisa que funciona. Ninguém tem culpa, meninas. A mim se contrata um galinha para pintar a casa. É claro que. É, mas o gajo faz comigo. Me desculpa. Esse é bom plano. Só que minga por isso estou ali na internet. Fica atacando a mim. A mim sábado na Inglaterra, segunda-feira. Mesmo segunda-feira de noite, terça-feira. Fica atando, trucou. Vai entregar minhas bilhetes. 40, 50 minutos. Puxou. Por acontecer. Sendo que minha está com perca de Rubem Teixeira. De muito dinheiro, eu sei, entende? Aquilo que ainda pedi meu desculpa. Pô, ainda tem que no cliente da Tele César ali, também a ver, duas águas, seis dólares. Porra! Olha, é que tá quanto, não? 3,8. Que é Tex. A bolsa ali está por 16 dólares. Está mano. Sazão. Passa. Lisandro curte ter esse depoimento. Seba ter esse depoimento. Então, eu fico ligado para o Mônica. Ele é um que ele tem de chocos aqui da esfera. Amanhã está curto. E amanhã você deixa o máximo de opinião que você acha. Coisa que você dá passa entre os artistas. Quem nem que sabe mais sobre aquele assunto ali, coisa que passa realmente, se vá com o Lisandro Couto na América, se entra em contato, manda, da pública, ok? Então, é mais uma coisa. Se vá falar também, mas se vá falar com o Lisandro Couto, rapaz, que ele toca guitarra, rapaz, que toca coisa mesmo que entende companheiro. Que ele é normal. O Lisandro escreve uma coisa, mas rapaz escreve outra. É que é fácil apanhar nota de som com banda. É que é fácil, eles andam de um homem que entende canto com banda, realmente de um homem que canto com banda. Então é que tudo tem capacidade com técnico, com rapazes que entende companheiro na hora de tocar som, de nota de som, alguma coisa que dá certo, lhe esquira tudo aquele conflito lhe. E cena está fodido. Depois que ele viu da passa, bagulho sanar. Para um MC, pica, sempre tem uma fala em nossos assuntos ali, polêmico. Tempo é parte de Seba, tempo é parte de Lisandro, não estou chuva de chuva. Fui! E próximo vídeo, meninas, aguarda, pica no espica, nunca vai ter sempre senhora para morrer. Aquele bagulho ali está frio. Seba, que tive problema com Soraya Ramos. Gosto de Seba, que tive problema com Lisandro Couto. Seba, que tive problema com Tranca Fulha. Seba, que tive problema com Prego. Será que Seba que será errado? Ou será que esse artista ali que será errado? Me deixa no comentário. Ok, fui!